Um pouco do que eu vou fazer aqui, gente. Olha, eu já estou fazendo aqui um fogo, vou cozinhar meu feijão aqui no fogão a lenha, né? E olha só, gente, apreciando aqui a paisagem da minha horta. Aqui, ó. Olha, tudo verdinho, gente. Vou mostrar para vocês aqui também, gente, como que estão ali meus pimentão, os meus coentros ali, tá? Uma belezura. E vou colher ali uns tomatinhos, vou colher ali umas folhinhas de alface para estar fazendo uma saladinha também, né, para meio dia. E é isso, agora eu vou fazer aqui o fogo, minha gente. Meus caipirão tá aqui do lado comigo. Meus caipirão tá aqui, ó, né, maninha? O que que vocês querem? Tá tudo aqui, perto de mim. Bora lá, meu, vai fazer um fogo. Eu gosto de fazer fogo também, gente, com caco de coco. Que é, pega bem fácil, viu? Já deixo aqui esse fósforo aqui, ó. Agora vai. Deixar aí o fogo pegando, gente. Vou colher ali uns tomatinhos, que já tem uns tomates ali maduros. Aí eu vou estar colhendo. E acompanha aí o vídeo. Tá ficando meu amigo Ernesto Rotina na roça. Aquele abraço aí pra você. Um abraço pra todos os meus inscritos e seguidores aí do canal. Olha, pessoal, meu pé de abobrinha como tá lindo. Aqui o. Não sei o que, que tava ruendo aqui eles, mas depois parou. Já tá florando, já tá até botando ali, mas aquela dali acho que não vai vingar não. Tem aquele ali que tá pequenininho. Ó, meus pés de coentro. Como tá lindo. Tá vendo? Ele se deu bem aqui, ó. Já tem mamão ali pra colher, ó. Tá de vez. Se deixar madurar aqui, ó, o sonho vai e come. Mas não vou colher ele hoje não. Aqui pra... Daqui 3 dias eu colho. Olha que coisa linda, minha gente. Chega a dar gosto de ver. A salsa também. Tá linda ali. Ó, já tem um pé de tomate aqui, ó. Já tá florindo. Tá vendo? Os couve já tá se acabando já. Porque esse couve aqui não é daquele que bota olho.
Só daquele que bota olho era bom, que a gente pegava os galhos e replantava. E agora aqui na cidade não tem, gente, semente de couve. Eu fui procurar para comprar, mas não encontrei. Minha pimenta chifre de bode já tá botando também. Olha para aqui, ó, já tem uma. Ó, ó, tá vendo? E o pimentão tá lindo, minha gente. Olha para isso. Que coisa mais linda, ó. Deixa eu arrancar aqui esse mato. Deixa eu arrancar esse mato aqui. Ó, que coisa linda, gente. Olha. Tá cheio, viu? Ó, cada um, minha gente, ó. Coisa linda. Lindo mesmo. Ó, aqui, ó. Carregadinho, meu povo. Olha isso. Tá vendo? Chega a dar gosto de se ver. Ó. Aqui, ó. Tem muito, viu? Graças a Deus. Graças a Deus que esse ano eu consegui. Ó. Consegui. E aqui tem mais, ó. Tá vendo? Ali a minha pimentinha de cheiro. Ó, coisa linda ali, ó. Pimenta de cheiro essa. Daqui a pouco eu vou colher para preparar a carne. Fazer uma colheita aqui. E é isso, viu, minha gente? Ó, coisa mais linda que tá a minha horta. Aqui é pimentão também, mas... Olha, gente, o bicho roeu aqui, olha. Eita. Olha, tava roendo, não sei o que que é isso. Roeu o pimentão. Mas aqui é assim mesmo, a gente planta pra nós e pros bichos. Olha pra aqui. Que ele tava ali coisando no chão, arrastando no chão esse aqui. Ali. Ó. Ali. E é? É, cadê? Ó. Foi ali. Ela mesmo. Ah, pois tem que dar uma olhada de noite. Eita, lesminha danada. Olha pra aqui, pessoal. Tem jeito não, viu? Agora, minha gente, vou fazer aqui uma colheita, uma colheita desses calmados. Já preparei aqui meu feijão para pôr no fogo. Vou mostrar aqui para vocês. Olha, meu feijão já tá aqui, ó. Já tá preparadinho para cozinhar. Vou colocar água agora.
Ó. Agora eu vou deixar ele aí, vou tampar aqui a panela. Vou deixar ele cozinhar. Olha, pessoal, minha colheita. Colhi uns couve também para pôr no feijão. Colhi um pimentão para preparar ali a carne também. Ó, as pimenta de cheiro. Que coisa linda, minha gente. Os tomatinhos, e aqui é a salsinha que eu colhi. Ainda tem salsinha lá. Coisa mais linda. Muito bom, é tudo fresquinho, sem agrotóxico, é uma delícia. Olha, gente, o almoço já está pronto, a saladinha já está pronta, a carne já está cozida, a costela, o arroz, fiz um macarrãozinho e aqui é o feijão, coloquei folha de couve dentro, tá uma delícia. Ó, tá bem gostoso, viu? Tá bom demais, pessoal. Então é isso, minha gente. A comida é simples, mas foi feita com amor. Tá bem gostosa.